Thank you.
Antes de chegar à Europa, eu nunca havia visto um avião ao vivo. Eles giravam e rodopiavam lá no alto, como uma revoada de pássaros brincalhões. Existia uma aura romântica atribuída aos pilotos, os desbravadores dos ares. Mas a verdade era que a maioria destes homens corajosos acabariam voltando ao solo em destroços retorcidos, cheios de fumaça. Eu não tenho mais nada para apostar, seu idiota. O avião. Muito engraçado. Ah, porra, por que não? Eu praticamente já ganhei mesmo. O que você tem? Limpe a sua boca, Blackburn. Isso não estava nos planos. Mas sabe, acho que eu vou ficar com o avião mesmo assim. Mas o quê? Como assim? Você perdeu! Eu te venci! A questão, Rackham, é que a aeronave é muito bonita e... você é meio babaca. Eu te venci de maneira justa, droga! Fica bem longe do meu avião! Ah, desgraçado! Não pode fazer isso comigo, eu te venci! Eu te venci! Meu nome é Clyde Blackburn. Sou um piloto e apostador. Eu sou o George Rackham! Sou George Rackham, droga! Você me obedeça! Fica longe do meu avião, desgraçado! Se você me perguntasse qual é a minha pior característica, teria que te dizer que não sou muito honesto. Bem-vindo a bordo! Me chamo Wilson, aliás. Você deve ser George Rackham. Claro, sou Rackham. Que pessoa! Vamos botar esse avião no ar. Você é George Rackham, filho do quarto conde de Windsor? É isso aí. Sou eu mesmo, meu cara. O Bristol era tudo o que diziam na propaganda. Uma alegria de voar. Era um dia fresco e ensolarado e tudo estaria perfeito se eu estivesse sozinho. Está um lindo dia para um piquenique, não acha? Certo. Está vendo aquele avião à frente? Precisa alcançá-lo. Ok, sei. Olha só, eu conheço um lugar francês. Nós podíamos pegar umas garotas que lá. Que garotas, rapaz? Isso é um voo de teste. Você precisa seguir a rota que aquele avião está fazendo, entendeu? Ok. Você que manda, aparentemente.
Vamos sentir no manche. Fique na cola dele. Está com medo de nos aproximar, é? Chegue mais perto! Ei! Preste atenção! Vamos, Rakan! Segue ele! Devemos nos aproximar! Lembre-se, velocidade baixa significa manobras mais fechadas. Certo, mantenha essa distância. Segure esse parceiro! É fácil demais! Vamos ver como essa belezinha se vira em uma luta. As armas estão travadas, caso você tenha alguma ideia brilhante. Você está começando a me entender! Que lindo! Não funciona como os outros aviões, e velocidade reduzida significa manobras mais fechadas. Segue ele! Vamos ficar na cola dele! Eu estou me divertindo! E você, parceiro? É o Wilson! E presta atenção, olhos pra frente! Apesar de uma parte ter sido pouco dócil. Então não siga as regras e viva um pouco! Aonde ele está indo agora? Esquece ele!
está vendo os balões de alvo? Checando as armas. Atire à vontade. Deixa comigo! Tá vendo os ovos no chão? Sim, estou vendo! Tente usar os foguetes neles. Você precisa sentir como é atingir alvos terrestres. É o último. Então, posso fazer uma pergunta? Claro! Por que George Rackham, filho do quarto conde de Windsor, tem sotaque americano? Eu aprendo sotaques facilmente. Provavelmente estarei falando francês quando derrotarmos os alemães. Sei. Você é um homem muito desconfiado, Wilson. Alguém já te disse isso? Meu Deus! Faremos. O que acha? A gente derruba eles! Mas que diabos? O alemão não tá de brincadeira! Se segura! O alemão está na nossa cola! Vamos, acelere! Puta merda! Isso é muito perigoso!
perigoso. Você tem toda a razão. Isso foi o motor? Exigir tanto dele pode ter estragado alguma coisa. Conserte o que der aí na frente. Mais alemães! Estou vendo! Não vomite o seu café da manhã! Eu não me alistei para isso! Um dos nossos foi abatido! Maldito! Certifique-se de que não fique nenhum na nossa cola! Acha que ele vai? Pra lá! E nós vamos atrás! O que tá fazendo? Temos que voltar! Ah, pro inferno a base! Pra cima! Pra cima! Proteja-se! Uou, olha isso! Eu tô bem! Vamos!
Vamos levar essas fotos para a base imediatamente. Certo. Foi assim que descobrimos, por acaso, onde os alemães estavam guardando as munições para a metade da frente ocidental. E as fotos do Wilson iam ajudar o QG a lançar um ataque em grande escala. Só havia um problema. Não tenho certeza. Ah, vamos. A gente fez algo bom. Vamos ganhar medalhas por isso. Não deveríamos ter ido até lá. Quando o comandante vir as fotos, ele não vai se importar. Fizemos algo bom. Podemos fazer de novo. Façamos um acordo. Se concordarmos nisso, você precisa me prometer. Me levar de volta vivo para a base. Pode deixar. Prometa. Preciso que diga. Certo, eu prometo. Fique aqui. E não cause problemas. Pode entrar. Sabe, eu até gostei do cara. Mas ele era meio ingênuo. Senhor, acho que vai querer ver isso aqui. Meu Deus, seu parceiro deve ser um ótimo piloto. Antes de percebermos, estávamos no ar de novo. Nossa missão, abrir caminho para os bombardeiros para eles mandarem a fortaleza para o inferno. Primeiro teríamos que destruir os balões. Meu Deus, imagina estar vigiando em um balão. Que azar, alemão. Depois, teríamos que lidar com os caminhões antiaéreos. O ataque já estava a todo vapor quando chegamos. Tínhamos que lidar com todas aquelas defesas e depois escoltar nossos bombardeiros até o alvo quando chegassem. Uma ordem difícil, mas eles disseram que uma vitória aqui poderia mudar o rumo de toda a maldita guerra. É seguro dizer que o Wilson não estava animado. Agora que é de verdade, parece muito perigoso. Confie em mim e aperte o cinto, talvez. Destrua aqueles balões. Libere o caminho para os nossos combates. Nossa cola!
deles. Será fácil, Wilson. Prepare-se para ser impressionado. Perdemos um bombardeiro. Eles precisam chegar na fortaleza ou a missão já era. Eu sei, eu sei.
O pássaro já era. Enterrou o nariz numa terra de ninguém a menos de quilômetro a oeste de onde caiu. O Wilson, pobre diabo, não resistiu. Mas foi azar dele. Eu tinha problemas mais urgentes. Dein Maul! Was zur... Scheiße, das habe ich nicht verdient. Jede Nacht Wachdienst. Hoffmann ist so ein Arschloch. Patrouille, Patrouille, Patrouille. Wo kam das denn jetzt her? Só vou dizer que tenho bastante experiência em me mover em silêncio. Pela porta dos fundos de bares, janelas de quartos, você não precisa saber dos detalhes. De qualquer jeito, pus toda a minha habilidade à prova, indo pra frente britânica quieto como um gato.
Entre eu e os britânicos estavam as trincheiras alemãs. Armas alemãs. Ah, e metade da população de Berlim, todos procurando por briga. Meu dia de sorte. Os britânicos deviam estar sentados comendo bolinho com chá ao invés de bombardear os alemães. Mesmo assim, eu tinha que chegar do nosso lado antes das armas voltarem a funcionar. Hast du eigentlich irgendwann mal die Schnauze? Ich kenne
kenne keinen, der so viel redet wie du. Auf mich abgesehen. Keine Ahnung, was ich getan habe. Nicht so laut, du Idiot. Thank you.
ist dermaßen langweilig. Außerdem ist der Baron. Hey, Kamerad! Hier passiert nichts. Gut aus! Warum soll ich. Hältst du eigentlich irgendwann die Schnauze? Ganz ehrlich, ich kenne keinen, der so viel redet wie du! Wir kriegen geschlimmstenfalls Frostbein. Gott, was? Yeah!
As trincheiras estavam cheias dos melhores homens do Kaiser. Mas com sorte, a maioria estaria esperando problemas vindo do outro lado. Com sorte. Ständiges Gejammern gehört!
dein Geschwätz interessiert? Ich kann's nämlich nicht mehr hören. Geschwätz interessiert! Ich kann's nämlich nicht mehr hören! Thank you.
stehen unter Beschuss! Wir müssen vorrücken! Beschäftige ihn! Ich hab's vor!
Soldat Hilfe, wenn wir ihn sehen. As diversas metralhadoras alemãs atrás de mim me deram poucas opções, além de ficar de cabeça baixa. A terra de ninguém era um labirinto de arame farpado, cadáveres e entulho. Mas eu segui em frente, determinado. Alguma coisa útil sobreviveu à queda! Wilson, aqui é terra de ninguém. Temos que sair daqui. Já. Não consigo levantar. Merda. Ei! Ei! Me desculpe. Mas você prometeu que eu voltaria vivo. Só fala embaixo. E as medalhas? E sobre sermos heróis? Eu não sou um herói. Mas você prometeu. Me deu sua palavra. Ou você é um cara decente e vai me ajudar. Ou você é um mentiroso, filho da puta. Que vai me olhar nos olhos e acabar com isso. Ah! Na mesa, Blackburn. Você não é George Rackham, não é? Filho da porcaria do guarda-conde de Windsor. Me acha tão ingênuo assim. Ah! Ah! Certo. Vamos sair daqui. O jeito estava perdendo muito sangue. Nossa. Uma equipe de invasão alemã. Os alemães não são conhecidos por desistir. Eles fizeram tudo o que podiam para nos pegar. Os rapazes vão
achar que somos alemães. Wilson disse que eu era um filho da puta mentiroso. Eu trouxe ele de volta porque acho que ele deve estar certo. E eu odeio isso mais que consigo explicar. Ele cruzou aquela terra de ninguém carregando esse homem? Esse cara é um herói. Não, ele não é nada disso. Ele é um mentiroso, trapaceiro e ladrão. E vai responder pelos seus crimes. Isso mesmo, Blackburn. Tá indo pra fazenda, é? Eu vou te defender, você sabe, não é? Lá na corte marcial. Pode ser de alguma Duvido, ajuda. Mas... Obrigado. Wilson, comigo! Preciso de um atirador! Aqui eu! Eu faço isso! Rackham, eu ajudo! Você não merece voar! Wilson! Se for pra morrer, eu quero morrer lá em cima! Vamos lá. A gente consegue. Tem certeza que não quer ficar de fora dessa? Sem chance. Você me deve uma maldita medalha. Certo. Tudo sob controle. Menos.
Parece que é o último. Difícil.
daqui a pouco. Menos um dos vários alvos. Segure-se! Aeronave inimiga a 6 horas. Vire, vire! Morrer, eu vou morrer aqui em cima. Você tá bem? Eu tô bem. Temos que acabar com aquela antiaérea. Certo. Eu te dou a cobertura. Certo. Temos que chegar lá em cima. Não olhe pra baixo, ok? Certo! Não olhe pra baixo! Temos que acabar com aquela antiaérea! Isso é loucura! Aquela arma está acabando com nossos rapazes! Não temos que pegá-la! Não consigo ver nada! É em frente? Uou! Cuidado! Não podemos ficar aqui, continue! Estou vendo ele, está lá! Esse é o sujeito!
Cuidado! Todo alemão nesse maldito balão vai acabar te ouvindo. Egoísta que arriscou a própria vida para salvar outra. E assim encontrou a própria salvação. Porém, as coisas ficam confusas numa guerra e talvez você ouça outras versões. Um piloto rebelde que roubou um avião e matou seu parceiro. Depois mentiu, trapaceou e deixou um rastro de morte por metade da frente ocidental. Só para fugir da corte marcial em meio a um ataque aéreo. Wilson!
Mas não acredite em nada disso. Tudo que eu contei é verdade. Eu não contaria se não fosse. Contaria?